Olá, pessoal! Como é que vocês estão? A paz de Deus! Quanto tempo, né? Pois é, tá meio sumidinha aqui. E hoje eu voltei, vou gravar uma receita de um bolo. Amanda vai vir aqui, daí ela já vai provar esse bolo também. Eu fiquei com vontade de comer um bolo diferente, com coco ralado. Aí vou fazer essa receita, vou gravar aí pro canal. Pessoal, eu não tava gravando o vídeo esses dias porque eu não estava me sentindo bem. Me deu uma rinite também. Fiquei bem. Fui tratar com remédio. O remédio dava sono. Escrito na caixinha que não dá sono. E me deu um sono que, olha, eu tomei assim, eu apagava, sabe? Então, não estava muito em condições de estar gravando, gente. E não gravei mais vídeo limpando a casa, porque essa dor no meu braço ainda continuou. Eu estava fazendo massagem com um gel, né? Quando faz massagem, tudo, amanhecia bom o braço. Só que qualquer esforço que eu faço novamente com o braço, ele volta a doer. Então, eu já entrei em contato com a menina aqui para marcar a consulta. Vou estar indo fazer a consulta. Certamente vão pedir exames, né? Exames de sangue, raio-x, não sei o que vão querer que faça. E daí eu vou falar para vocês aí o resultado que vai dar. Mas não tô conseguindo gravar vídeo de faxina, porque qualquer esforço que eu tô fazendo tá doendo meu braço. Então eu vou ver isso aí. E depois, aí para não ficar sem vídeo, gente, eu vou gravando alguma receita, alguma coisa assim que der certo, ok? Mas eu vou primeiro cuidar um pouco da minha saúde e vou estar atualizando vocês aí de tudo que for acontecendo, tá bom? E o que eu puder ir gravando, eu vou gravando para vocês. Por enquanto, não vou estar gravando vídeo de limpeza, gente, tá bom? Então, eu vou estar indo fazer esses exames e depois vou estar atualizando vocês. Agora, eu vou gravar a receita, vou mostrar para vocês, vou deixar o passo a passo, vou deixar na descrição do vídeo os ingredientes que eu vou usar. Bora lá para essa receitinha. Deixa o like para nós. E bora pro vídeo. Ô, gente, voltei aqui mais um pouquinho para responder para bastante pessoas que tá perguntando sobre a minha mãe, como é que a minha mãe tá. E minha mãe tá muito bem, graças a Deus. Eu converso com ela, a gente conversa sempre, eu ligo para ela, quando não é eu que ligo, é ela que liga. Ela está muito bem. Eu tô querendo ver se dá certo a gente ir lá visitar eles qualquer momento que tiver assim. Que o Wesley ficar sem aula e tal, a gente passar um final de semana lá, né? Faz tempo que eu tô falando isso aí, mas a gente ainda não pôde ir. Quando esses dias o Donizete estava com o caminhão ali, a gente até poderia ir, mas se a qualquer momento liberasse o caminhão, né? Aí ele não estaria aqui pra ir, então assim não tem como a gente tá saindo, né, gente? E ela tá super bem, tá? Bem feliz. E ela, eu falei pra ela que vocês perguntaram dela, e ela falou que é pra mim mandar beijos pra todos vocês aí que perguntam dela e que acompanha o canal, tá bom, gente? É isso aí. Então, para essa receita, eu vou fazer aquele bolo bem grande na forma que cabe duas receitas. Aqui tem seis ovos. A gema quebrou aqui, pessoal, mas tem seis ovos, ó. Tá meio bagunçadinho aí, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Que bagunça, a gema quebrou. A casca desse ovo é bem molinha e quebrou. Aqui tem 2 colheres de amido de milho. 2 xícaras de leite, 3 xícaras de açúcar, 1 xícara e meia de óleo, 6 de farinha de trigo. Ali tem 2 colheres de fermento em pó e aqui tem uma pitadinha de sal. Então, isso aqui são duas receitas, né? Quem querer fazer na pequenininha, daí é só fazer pela metade da receita. Agora eu vou colocar ali. Vou deixar bater uns 4 minutos para até ficar bem clarinho esse ovo aqui. Aí depois eu volto aí com você.
Agora vou colocar a metade do leite. Gente, eu passei na peneirinha a farinha de trigo, o amido de milho. Ó, vou colocar aqui já o amido de milho. Vou colocar um pouco de farinha de trigo já. Também tá peneirada. Mexi um pouquinho para não subir aquele pó para cima, né? Quando começar a bater. Colocar o restante do leite e o restante da farinha de trigo. Agora colocar as 2 colheres de fermento. Esqueci da pitada de sal, gente. Vou colocar aí mesmo. A forma já está untada e enfarinhada. O forno já está sendo aquecido lá. Na hora que eu comecei a colocar os ingredientes para bater, eu já liguei o forno. Olha como essa forma é um tamanho bom. Quando eu faço aqui, a gente come à vontade na forma grande assim. Depois que tiver pronto assadinho, eu volto pra gente fazer a calda. Pessoal, pra calda eu vou estar utilizando aqui uma caixinha de leite condensado. Um pacotinho de coco ralado. Eu vou colocar este e mais este aqui que tá aberto, ó. Quanto mais coco, melhor, né? 1,5. Tem 50 gramas cada. Ó. Ele é bem moidinho, bem raladinho. É bom aqueles de flocos, né? Mas ele não tem, vai com esse mesmo. Se o coco for sem açúcar, aí pode colocar também 3 colheres de açúcar na calda. Mesmo que tenha o leite condensado. Só que como vai leite de coco, não vai ficar forte de açúcar, tá? Assim eu vi a menina fazendo, ensinando. Então, ali foi o leite condensado, 400 ml de leite. Agora eu vou abrir esse aqui. Agora eu vou ligar aqui o fogo. Pra dar uma leve fervida, não vou deixar engrossar para poder molhar bem os pedaços do bolo. Quando começar a ferver, eu já vou desligar.
Aí eu vou jogar o coco aqui e pôr no bolo, pra ficar bem molhadinho. Olha o bolo, gente. Já cortei. Olha como a diferença, a parte de trás do forninho, como que deixa mais dourado. Eu gosto do bolo dessa cor aqui. Assim, bem douradinho. Já fiz os quadradinhos. E o leite lá já tá começando a ferver. Ó, já tá fervendo. Vou desligar, colocar o coco e vou despejar no bolo. Agora eu vou esperar um pouquinho, na hora que ele esfriar, vou colocar na geladeira. Vou cobrir ele com papel alumínio e deixar esfriar bem. Na hora que tiver bem friozinho, gelado, né? Bem geladinho, aí eu vou tirar e vou mostrar pra vocês como ficou. Pessoal, a Amanda chegou aqui, aí eu tirei o bolo da geladeira, vou mostrar pra vocês como que ficou. E eu vou dar um... Ela vai provar o bolo, né? E é claro que eu... Ai, meu Deus do céu! É claro que eu vou provar também, Alia. Oi! Dylan já tá dando um oizinho nele aqui. Oi, peixinho! Ai, meu Deus do céu! Que lindo da vovó! Vou cortar, vou tirar aqui, vou colocar o celular ali no tripé e vou mostrar pra vocês. Eu fiz uma nega maluca, né? Só que eu não gravei pra vocês, que esse aqui tá aí no canal e, né... E daí, na metade que eu coloquei o leite que sobrou do outro bolo, coloquei aqui. Só na metade, porque o Wesley não gosta de coco ralado, deixei aquele lá sem coco. Gente, joguei aquele restinho que tinha sobrado aqui, ó. Coloquei por cima. Como o bolo já sugou bastante, aquela hora tava muito, eu achei que ia espedaçar o bolo. Mas como sugou bastante, daí eu coloquei o restante. Agora eu vou tirar pra nós comer ele. A vovó pegando o bolo. Que bolo bonito. Olha, olha. Que foi, meu amor? A mamãe vai dar pra você o bolo. Olha lá, ó. Que gostoso. O Dylan gosta de bolo, né, Dylan? Gosta. Primeiro pedaço vai para o Dylan. Ai, ai, ai. Que delícia. Ele mastiga e já abre a boca pra pegar mais. Hein? Se ai, não cuidar, vai o dedo junto. Que gostoso, vovô. Ai, que gostoso. Saboroso. Por que você não olha lá pro bolo? Fica olhando aqui pro celular, né? Ah, ele vê um celular e ele só sabe olhar pro celular. Deixa a mãe provar. Bom, hein? Nossa. De um dia pro outro, tava falando pra mãe, vai estar mais gostoso ainda, que ele fica bem gelado. Parou.
A mãe vai dar mais. Olha, mãe, quer mais? Delícia. Acho que a mãe vai ter mais moedas, né? Eu acho que sim. Ai, dedinho da mamãe. Que gostoso! Eba! Ei, o Dylan! Você tá vendo lá? Mas, que é isso aí? Que gostoso! Parece massa de bolo de aniversário, gente. Bem fofinha. Ó. E amanhã vai estar melhor, porque ainda tá sugando ainda o leite. Só que eu e a Amanda não resistimos, nós já vai provar já as gulosas. A mãe falou, fiz bolo, quer? Eu quero. Gostoso? É, as gulosas. Gostoso? Né? Eu, Amanda e o Dylan, né, mãe? Eu, Amanda e o Dylan. E o Dylan. Gulosinho também da vovó. Tudo guloso. Ó. Mas é demais, né? Vou jogar pra gente falando pra lá. Bate aqui na mão da mamãe. Eba! Bolo! É! Quem é? Ai, mas você vai... É pra frente demais! Olha lá o neném! Cadê o neném? É você? Olha lá o neném da mamãe. Bate palminha. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Canta. Bate palminha. Cantar eu não consigo ainda, vovó. Que gostoso, né, filho? Lucas aí agora tá provando o bolo. Acabou de chegar da igreja. Posso dar uma nota? Pode. Ó, não vem com notinha baixa renda, não, hein? Eu vou ser sincero. Aham. 10. Ah, tá. Ai. Ei, não quero uma nota, ó, com menos de 2 dígitos. É. Eu não sou chegado em bolo branco. Mas eu comi o bolo branco da Amanda, é maravilhoso. E esse aqui também tá uma delícia, maravilhoso. E eu comi muito bolo também, pessoal. 10. Muito bolo. Dado que é enfiado no buraco do sofá. Muito bom. Pensa no menininho que gostou de bolo, gente. Tá até brigando, hein? A Amanda colocava na boquinha dele, aí ela ia levar no na boca dela e ele gritava. Não queria deixar, não. E aí, meu amor? Ai, meu
Né, Dylan? Ah, vou falar. Dylan? Vai lá pra vó mostrar pra você. Você gostou do bolo, meu gostou. Amor? Sim. É? Uhum. É? Sim. É? Lindezo. É?